Fala, investidor, agricultor financeiro na área. Hoje, pessoal, a gente vai falar sobre CR2 Empreendimentos, né? Uma empresa aí ligada ao setor de construção civil e edificações, empresa listada no novo mercado. Tem aí poucas ações emitidas no mercado, né? E um valor de mercado de 36 milhões de reais, né? Uma micro small cap, mas no ano de 2018 chegou a ter um valor de mercado de 966 milhões, né? E de lá para cá se deteriorou bastante, né? Pessoal, hoje é o nosso 89º vídeo aqui da série Escaneando Ações da Bolsa, que a gente está analisando uma a uma as mais de 400 ações que tem na B3. A série está imperdível. Então, se você for novo aqui, eu já vou te pedir para deixar a inscrição aí no canal e o like no vídeo para ajudar no fortalecimento do canal aí com a gente. Pessoal, o último dividendo que a empresa pagou aqui, né, foi no ano de 2012, tá? Pagou 72 centavos, pagou R$ 5 lá no ano de 2011. Tem um histórico até relevante aqui de pagamento de dividendos, mas meio que já me ligou o sinal de alerta aqui, né? Um agrupamento aí de 20 ações para uma, né? Então por isso que ela tem essa base acionária enxuta, né? Quem entrou lá no IPO no ano de 2007, tá? Teve uma desvalorização de 96%. Quem reinvestiu os dividendos, 95% do patrimônio. Pessoal, 2007 foi muito parecido com o ano de 2020, tá? 2021, com a grande quantidades de companhias, né? Meio que eu desenvolvi uma tese que todo topo de bolsa tem um grande número de empresas fazendo IPO, tá? Então aconteceu em 2007, tá? Eu lembro da quantidade de IPO que foi, e depois aconteceu agora em 2021. Possivelmente a gente estava em um bitelo de um topo, e possivelmente nos próximos anos a gente vai ver a bolsa andando de lado, né? Então a gente teve uma enxurrada, e poucas dessas empresas lá do ano de 2007, 2008 vingaram de lá para cá, tá? Pouquíssimas mesmo. Quando a gente olha o histórico de cotação lucro, né? Praticamente a análise já termina aqui, né? Prejuízo de 7 milhões, prejuízo de 7 milhões, prejuízo de 6 milhões, prejuízo de 15 milhões, prejuízo de 9, prejuízo de 21 milhões. Então, praticamente termina a análise aqui, né? A gente tem uma receita líquida aqui hoje na companhia de 6 milhões de reais, um custo de 5 milhões, um resultado bruto aí de 1 milhão de reais. Então, a margem bruta de 17, cara, não tem nem como analisar isso aqui, tá? A margem líquida é negativa da companhia, a receita da companhia sumiu, né? Vinha de uma receita boa aqui até o ano de 2010, tá? É uma empresa aí que chegou a ter uma receita de 434 milhões de reais e um lucro de 45 milhões, né? Mas lá para cá eu vejo que aí desde o ano de 2012 essa companhia ela não dá lucro, tá? Só dá prejuízo, nem sei como isso está existindo aqui ainda. Vamos lá, quem tá comprando hoje tá pagando aí, hoje a ação é negociada a R$ 15. Hoje ela tem um valor patrimonial de R$ 38, né? Então, tá comprando barato? Tá, mas tá comprando uma coisa que não dá lucro, né? A dívida bruta, a empresa não tem dívida bruta, tem uma disponibilidade aqui de 10 milhões em caixa, né? Mas a gente vê que é uma deterioração grande do caixa da companhia, tá? Então, é uma empresa aí que é melhor a gente passar longe, mesmo que tenha aqui um fundo muito conhecido, né? Que é o Esquadra Investimentos, que descobriu lá a fraude em IB. Mas, mesmo assim, isso aqui não é pra sardinha igual a gente, né? Melhor a gente passar bem longe desse tipo de companhia. Então, a minha nota para a empresa aqui é zero, né? Vou colocar ela aqui como fumo. Para mim, isso aqui é uma ação micada. Além de não ter liquidez, não consegue gerar aí lucro líquido pro acionista para gerar aí uma remuneração. Pessoal, a próxima análise a ser feita aí é a da CRFB3 Atacadão, tá? Não conheço a empresa, tá? Ah, não conheço sim, perdão, o Carrefour. E a gente vai analisar aqui junto com vocês. Um grande abraço a todos. Se assistiu até aqui, deixa o like e a sua inscrição no vídeo.